Olá, por aqui Capitão Dalmo, chefe do planejamento da 77 CPM, a unidade de polícia que faz toda a estrutura do Festival de Inverno 2017. Estamos aqui para deixar para vocês algumas dicas de segurança, principalmente quando você estiver no momento da festa. Pedimos a você que traz o seu celular, que gosta de usufruir lá do aparelho celular, que guarde seu celular durante o tempo que estiver acontecendo shows. As mulheres, preferencialmente, se trouxerem bolsas, que as bolsas venham com somente um documento de identificação, que somente com um cartão de crédito e com pouco montante de dinheiro. Porque você pode ser vítima de algum tipo de ação criminosa, que a maior incidência que nós temos lá é de furtos. Então evite. Caso você traga sua bolsa, as mulheres coloquem a bolsa na parte da frente do corpo, evitando que criminosos possam se valer de um momento de distração e furte você. Para quem vem e vai usufruir do Festival de Inverno consumindo bebida alcoólica, evite também, após a saída do Festival de Inverno, a combinação de direção com bebida alcoólica. Você sabe que pode ser um crime de trânsito, que você pode também ser vítima de um acidente gravíssimo, ok? Então a Polícia Militar está aqui à sua disposição, caso vocês precisem, durante o Festival de Inverno, não só dentro do parque, mas também em toda a região, e a cidade de Vitória da Conquista está sendo muito bem policiada. Seja bem-vindo ao Festival de Inverno 2017.